Fala aí, senhoras e senhores. Olha quem chegou aqui. Fechadinho ainda. Tá lacrado. Vamos abrir aqui. Foi de muita espera. Se liga no doce. Tudo novinho, tudo lacradinho. Aqui a nota fiscal. Ó. E vamos abrir. Eles vêm totalmente desmontados, né? Então, só montá-lo. Isso aí, um abraço. Do lado. O outro lado. O que temos aqui, novamente as proteções. É só as proteções laterais para não queimar a perna do garupa. Aqui. E aqui estão finalmente. Cada lado é um lado. Vamos averiguar. Deitar aqui, não vou fazer merda. Pra quem não conhece, são as ponteiras TRS. Tem as duas abraçadeiras de um lado só, tudo em preto. Eu comprei realmente todo preto, escrito RS, ponta de preto, não é o two-way ali que muda a borboleta. E aqui tá o outro lado, vamos ver. Fácil, né? Aqui estão as braçadeiras e aqui está a outra braçadeira com todos os apertos e parafusos e caralho a quatro. Esse é o Coyote Trioval na cor preta para XT 660. Data de fabricação 31/8/2015. É isso aí, ponteiras novas. A motoca aqui já está limpinha, só esperando montar os escapamentos e cheirar o purrai. Falou, é isso aí, vou fazer a montagem agora. Vou fazer em um próximo vídeo. E
Não se esqueça de dar aquele joinha, se inscrever no canal. E até o próximo. Valeu, fui!